talvez seja a reforma fundamental mais difícil de ser implementada. Município autônomo é aquele que tem identidade, que tem a cara de seus moradores, que define livremente o que fazer com todos os recursos gerados no limite de seu território. Municípios precisam ser assim, claro, com a obrigação de destinar uma parte de suas receitas ao Estado, a que pertencem, e outra à União. Se não tiverem a capacidade de ser livres e sustentar-se, não têm razão de existir. Nesse caso, devem entregar-se em devolução ao município de que foram desmembrados. Hoje, os municípios, mesmo os grandes, são reféns dos estados e da União. Uma nação formada por municípios assim nunca será forte. Até a próxima.